Uma cabine bem climatizada traz mais conforto que produtividade, pois diminui a fadiga. Neste vídeo, você vai aprender a como utilizar melhor o ar-condicionado do seu caminhão. Os comandos para climatizar a cabine são bem simples. Vem comigo! Vamos começar aqui pelos comandos do ar-condicionado. Neste botão, você seleciona a velocidade da ventilação. Na parte interior do botão, você determina para onde esse ar será direcionado. Após ter ligado a ventilação e o motor do caminhão, você pode acionar o compressor do ar-condicionado. Desligue o compressor antes mesmo de ligar e desligar o motor do caminhão. Assim, você aumenta a vida útil do equipamento. Neste botão, você determina a temperatura. Área azul, temperatura baixa. Área vermelha, temperatura mais alta. O botão alto, no centro, quando disponível, ele vai regular a temperatura e a distribuição de ar para alcançar a temperatura desejada o mais rápido possível. Quando a luz do botão de recirculação estiver acesa, apenas o ar dentro da cabine será resfriado. Quando ela estiver apagada, ele vai captar o ar de fora, que passa pelo filtro. Manter a recirculação ligada por muito tempo retira a umidade do ar, causando sensação de sonolência. Para desembaçar o para-brisa, aperte esse botão. Note que o sistema determina os parâmetros corretos para a rápida limpeza do para-brisa. Uma boa noite de sono é muito importante após um longo dia de trabalho. Por isso, agora nós vamos falar do climatizador. As setas para cima e para baixo determinam a velocidade do ventilador. Também ligam e desligam o climatizador. A função água é para deixar o ar do climatizador umidificado. O modo repouso é para determinar o tempo de desligamento do climatizador. Aqui no display, você tem todas essas funções e também a temperatura interna da cabine. Aqui do lado de fora, nós temos o local para enchimento de água do reservatório. Toda a água que é utilizada pelo climatizador, ela não volta para dentro do reservatório, ela é jogada para fora. Assim, você terá um ar de qualidade dentro da cabine. Se o climatizador não for utilizado por um período de 3 dias, você precisa substituir a água do reservatório. Ah, outra dica. Quando for bascular a cabine, é importante que você também desligue o climatizador. Gostou do vídeo? Então comente e compartilhe. Valeu!